Ele ali falou que dá aula na igreja dele lá. Ele dá aula de saco? Ele dá aula lá na igreja dele lá. De saco? De saco. Oh, que dá aula. Eu tô aprendendo. Não, sei lá. Tô me ensinando aí, que eu não sei não. Quem der, se fosse professor. Dá uma aula aí, nossa, gente. Não, você toca bem. Pode tocar aí que toca bem. Essas aqui ou essas aqui? A de lá. Essas aqui? É, depende se você. Quer ver? Se é o. Eu não sei nenhuma nota. Você sabe o que é nenhuma nota? Nada? Como nada. Você toca bem assim, pô? Claro, eu simplesmente toco, é. Eu sei tanto quanto ele de sax. Ou quanto ele, alguém que não sabe. Presumindo que vocês não saibam nada de sax. Não sei, eu não sei. Então, eu sei tanto quanto ele. Eu só. Quase que sabe. A diferença é que eu tenho sax e saio tocando, sem medo. Se você dá um instrumento pra uma pessoa, ah, não, eu não sei. Ela vai tocar assim com medo, vergonha. Ah, não, tocando mal. Daí não, eu toco não, sem medo. Se eu errar, dane se. Você vê que. Já viu alguma música assim em algum lugar? Não sei, eu inventei agora. Eu não sei o que eu tô fazendo. Senão ele ia estar pedindo teste, cara. Me fala as notas então. Que nota é essa aqui? Que nota é essa? Agudo. É o Ré. Sério? Acho que ela é. Legal. Esse aqui? Você tá metendo alguma ali, não, né? Não. Só ali, só. Sol? Oi. Qual que é essa? Tu sabe? É só perdendo alguma. Qual que é essa aqui? Faz a escola aí, assim, a escala normal. Eu não sei nem escala qual que é. Dó, dó. Eu não sei qual que é. Eu não sei, os caras estão zoando. Você consegue fazer um agudo sem usar a chave? É de. Sem usar a chave, né? Todas as notas sem usar a chave. Desde o dó, agudo, dó. Vai subir.
Faz o som rouco aí, rasgado aí. Tô falando. Ai, caramba.